A Polícia Civil de Itapes apreendeu na tarde dessa quinta-feira, 7 de janeiro, 50 pedras de crack e R$150 em dinheiro em uma residência. Os policiais civis, em cumprimento a mandado de busca e apreensão, expedido pela juíza da comarca de Itapes, se dirigiram à residência localizada na rua Horácio Gomes da Silva, no bairro Vila Nova. Uma mulher foi presa na residência. O nome da suspeita não foi divulgado.